E aí pessoal, tudo bem? Mais um vídeo no canal. Tem um tempinho que eu não posto vídeo. Muito cansado, cara. Nossa, sério mesmo. Eu entro 5h30 da manhã. Tem que ir em outra cidade trabalhar. Cara, você acorda cansado. Esse fim de semana passado eu acordei quebrado. Com meio-dia. Sem nem pique pra fazer nenhum videozinho falando de carro ou de alguma outra coisa. Mas hoje deu vontade, cara. Essa semana teve um achado legal, minha esposa achou na rua, uma TV de tubo, de 29 polegadas, mano, isso aqui, ó. Cara, 29 polegadas, testei o DVDzinho aqui que tava em cima dela, com esse filme aqui, ó. Liguei o Play 1 aqui, que eu tava com um projeto de fazer um cantinho nostalgia, retro games aqui em casa, né? E beleza, né? E agora, né? Quem vê no vídeos aí sabe que o Peugeot foi embora, né? Depois de um prejuízo gigantesco desse a gente foi pagando esse ano, né? Além do financiamento das parcelas que tava quase acabando, mais a manutenção do carro, cara, né? Tava pagando mais de R$ 1.300 por mês só do Peugeot. Então, assim, para a aliviar os três, né? Nós levou ele na loja, a loja pegou ele e a gente pegou esse Sandero, né? E, cara, quando eu falo que a gente tem 0,01% de sorte e o restante é azar, cara, o carro não começa, não deu problema. Nossa, você não tem noção do estresse, sabe? Raiva que dá, cara. O carro começou a fazer uns barulhos, né? Eu vou pôr um trechinho do vídeo aí. Então, voltando aqui, depois desse vídeo, esse ruído, eu acelerei, assim, o carro tava normal, até achei deve ser coxinho do motor, sei lá, alguma coisa assim, mas não. Cheguei aqui em casa, guardei ele, fui dormir, levei minha esposa no serviço e fui ligar ele e com barulho, né? Falei, cara, deve ser alguma coisa, tá vindo do motor, não sei se é coxinha, ele tá vibrando no carro, não sei. Aí fui dormir, né? Que era cedo ainda, né? Cansado, fui dormir. Aí acordei, vim aqui ligar ele. Quem disse que o carro não liga? Não liga. Eu achei que era até um negocinho do onde que vai o filtro de ar ali, mas ele tá firminho, não é ele. Não é ele que tá fazendo barulho. Agora o carro nem liga. E pasmem, tem um mês que eu tô com o carro. Incrível. E agora, olha, eu falo pra você, o estresse é tão grande que eu não sei nem onde que eu deixei a chave do carro. Ah, achei. Ó, nossa, tá aqui no contrato. Aqui, nada a ver. Aqui eu não coloquei nem chaveiro no carro. A chave dele. Achei. Aqui, maravilha. Eu vou ligar ele, vamos ver se ele liga. Meu Deus. Liga, carro. Nem isso ele tá fazendo mais. Vamos ver se ele liga. Pera aí. Deixa eu travar aqui o volante. Ó, ligou. Vamos ver se ele liga. Injetou. Ligou. Nossa, olha o barulho que ele tá fazendo. Pera aí, vamos ver. Ligou, consegui ligar ele não tava ligando. Olha a altura desse barulho. Meu Deus.
Olha o barulhão que ele tá fazendo. Incrível, ó. Daqui, tá vendo? Não dá nem pra falar lá de dentro. Então, esse é o barulho que tá fazendo. Nem faço ideia do que é, se é do cabeçote ali, dos balancinhos ali, alguma coisa assim, cara. Não faço ideia. Eu sei que tá na garantia. Vou ter que ir lá na loja, cara. Puta, é uma dor de cabeça, cara. Eu trabalho em outra cidade, entre 5 e meia da manhã. Não tem ônibus. Não tem ônibus. Nossa, cara, olha só. Eu pego um carro menos rodado e agora faz isso daí. Nossa. E estamos aqui dentro do Sandero. Cara, é incrível, incrível, cara. Eu tô com azar, cara. Tô com azar. De dezembro até julho, o Peugeot foi dando problema e a gente foi arrumando. Dava um problema, arrumava. Dava um problema, arrumava. Coisas assim que aparentemente tava normal, aparentemente, né? E quebrava, né? O motor fez um motor, né? O câmbio quebrou dentro do câmbio. O garfo lá detonou a embreagem. Arrumou, né? Voltou a dar vazamento na junta do cabeçote. Arrumou. Aí depois começou a dar mais problema. Começou a fazer tec lá. Eu não sei se é do barulho de pino, né? Que é um negócio de queima lá, alguma coisa assim. Mas assim, foi tanta grana gasta no, no, no Peugeot, que aí a gente foi numa loja, a loja pegou o carro e aí a gente conseguiu pegar o Sandero aqui. E não tá funcionando. Nossa, cara, pensa no estresse. Cara, é incrível. A gente andou 2.000 quilômetros só com esse carro aqui. 2.000 quilômetros. Assim, rodamos bastante também. Um período de 30 dias, cara. Então, assim, a gente usa bastante o carro. E é só coisas assim, para ir trabalhar, ir no mercado e raramente ir na casa de algum parente, né? Então, o preço que tá também o álcool e a gasolina, nem não tem como também ficar para cima e para baixo, né? Mas assim, por questão de trabalho, usa bastante, né? E hoje cedo, né, o carro começou a fazer esse barulho aí do vídeo aí, desse trecho aí, e agora vou aqui nele assim, vou dar a partida nele. Não tá nem ligando, cara. Não tá nem ligando. Olha só, vamos ver se vai que dá certo agora, né, ó. Olha lá. Eita, pega. Tá travando, cara. Não sei, tá enrolando ali, cara. Não sei o que é isso. Eu sei que é desanimador, cara. Pelo menos ainda bem que tá na garantia o carro lá na loja, né? Tomara que não seja algo grave, né? Não sei se é o ponto, tá fora de ponto, sei lá, não sei. Vamos ver. Mas esse barulho aí, se você tem Sandero aí, já aconteceu isso aí, né? Não sei, não faço ideia o que pode ser. A gente suspeita de várias coisas, mas aí só o mecânico mesmo lá para fazer um diagnóstico, para ver se é alguma coisa grave ou algo menos grave para se arrumar, né? E tomara que a loja não dê azia, porque ainda tem 2 meses de garantia. É isso aí. O azar, né? Azar, né? E a gente, tipo assim, o dono da loja lá, o vendedor, né? Pelo menos falou que o carro, assim, testou, né? Incrível, o carro testou sem barulhinho nenhum, né? Motor espertão, pá, foguetinho esse motor, ele faz um barulho que eu falo que ele parece um motor de Escort. Eu não gosto, o Peugeot era muito mais silencioso,
Assim, o isolamento era bem melhor também. Então assim, era bem silencioso o motor do Peugeot. Esse aqui não, esse aqui parece um escortão sapo 96 a álcool. Tac, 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 tac. Mas é uma máquina de costura. Mas que eu vi aí é um negócio que é do projeto do motor mesmo aí. Esse motor 8 válvulas. Agora deu isso aí. Tinha até pensado de ligar ele. Se ele for funcionar, larga lá na frente da loja. Largasse lá. Amanhã o cara se vira lá. O que vai fazer com o carro? Mas não tá nem ligando. Pois é. É isso aí. Valeu e é nóis. Sandeiro, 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 mano. Quase um. O pessoal fala no pandeiro, né? Tá parecendo uma bateria ali de metais ali. De. Metais não, de percussão e tal. Esse motor, pelo amor de Deus, cara. Assim não, como que é? Tá montando. Metrônomo tá no 200 ali. Mas tá bom, né? Vamos. E E aí, pessoal, finalizando o vídeo aqui, né? Domingão, final do dia. Assistindo aqui, ó, Realidade Americana. Eu falei no vídeo mais cedo hoje, que eu gravei hoje, né? Eu postando esse vídeo hoje. Da televisão aqui que a gente achou na rua. Sério, tava funcionando, joguei o Play 1 nela. Assisti um trechinho daquele DVD ali, do Minas do Rei Salomão. E eu fui ligar ela agora, né? Que eu ia fazer um esqueminha aí com o filme. E, ó, a TV tá ligada na tomada. Tô falando 0,01% de sorte e o restante é tudo azar. Ó. Não liga. Ela ameaça ligar. Você coloca a mão aqui, ó, você sente a estática aqui, ó. Mas a imagem não sai mais. Acho que é por isso que ela tava na rua. Mas tinha um bilhetinho falando que ela tava funcionando. Ai, ai, pelo menos, essa TV foi achada na rua. Agora tem que tentar achar outra TV na rua. Mas tá bom, é isso aí. Se você achou legal, dá um like e se inscreva no canal para fortalecer. Já passamos de 200 inscritos. Cara, que emocionante. 200 inscritos. Da hora. Isso aí, valeu.